Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Jump Android. E dessa vez galera, vou estar ensinando a vocês a como espelhar a tela do seu Android sem precisar instalar nenhum aplicativo no Android. Então se você já gostou dessa dica, se inscreva no canal e vamos ao vídeo. Então galera, vocês vão no site que vai estar aqui na descrição e lá vocês vão encontrar esse link aqui do programa ScriptPy. Eu acho que é assim que se pronuncia. Então, esse aqui é o programa que vai estar fazendo o espelhamento. Então, aqui vocês vão. Tem o programa aqui, totalmente o código dele. Ele é um programa gratuito. Para fazer o download, a gente vai ter que vir aqui para baixo. Até achar aqui, ó. Essa opção, onde tem as três opções de sistemas operacionais. No caso, eu estou no Windows, então vou instalar a versão para o Windows. Então, ele aparece isso aqui. Você verifica se seu sistema operacional é 64 ou 32 bits. No meu caso, é a versão de 64 bits. Então, é só fazer o download e é isso. Então, dessa forma, eu vou vir aqui e colocar mostrar na pasta. E aqui com o WinRAR, eu vou vir aqui e extrair aqui. Aqui ele vai me dar uma pasta do programa. Então, aqui eu vou abrir. E o programa é esse aqui. Contudo, se a gente abrir aqui sem o telefone plugado no computador, ele não vai funcionar, ele vai apenas abrir e fechar, como poderemos ver. Ele vai procurar se tem algum celular e vai fechar. Então, agora o próximo passo é no celular. Bom, aqui no Android, a gente vai vir nas configurações e arrastar para baixo até encontrar as opções do desenvolvedor. Caso não tenha a opção desenvolvedor, você vem sobre o telefone, informações do software e vocês vão em número de compilação até aparecer. Não é necessário, o modo desenvolvedor já foi ativado. Dessa forma, vocês vão voltar e vão perceber que a opção desenvolvedor está ativada. Então basta entrar na opção desenvolvedor, verificar se realmente está ativado e aqui e arrastar um pouco para baixo até achar a opção depuração USB. Dessa forma, basta vir aqui e ativar. Com isso, a gente já pode espelhar a tela do celular no computador. Dessa forma, agora basta plugar o cabo USB no computador e no celular. Então, eu vou colocar agora no celular. Ele vai reconhecer ali o meu dispositivo e automaticamente já aparece ali, permitir a depuração USB. Vocês podem, a partir disso, sempre confiar, sempre permitir a partir deste computador, permite. E agora, quando vocês abrirem o programa, ele já vai conseguir espelhar a tela. Então, já que é o aplicativo de gravação no celular. E dessa forma já estamos espelhando a tela do celular no computador. Então agora com o mouse aqui, vou estar mexendo um pouco no celular para vocês verem que quase não tem delay. É muito bom mesmo esse programa. Então vou estar aqui abrindo, por exemplo, uma calculadora para fazer a conta. Vocês podem ver, ó, que quase não tem delay por estar usando o cabo USB. E vocês podem perceber, ó, que ele pegou uma resolução muito boa aqui, uma resolução Full HD. Isso é bem interessante. E uma coisa bem interessante que eu gostei dessa função é, por exemplo, que ele consegue pegar o teclado do computador. Então eu posso vir aqui no aplicativo de notas, por exemplo, digitando com o teclado do computador. Aqui, ó. Se inscreva no canal. No canal Japa e Android. Então é isso. E quando você não quiser mais usar o aplicativo, esse programa de espelhar, basta fechar aqui, que ele já fecha automaticamente. E deixando o celular ligado, basta apenas vir aqui e já vai estar na mesma tela onde paramos. Então, outra coisa que também dá para fazer é transferência de arquivos. Por exemplo, eu quero transferir um link do próprio
Eu posso vir aqui e copiar no meu computador e vir aqui nesse programa de anotações celular e dar um Ctrl V que ele vai estar colando. Isso aqui para mim é uma das melhores funções e é muito difícil de encontrar. Eu gostei bastante. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. E é isso. Valeu, até a próxima. Fui.